Olá, a Estação Cultura está no ar. Hoje tem um som ao vivo no programa com os músicos Rafael Brasil, Mariette Fialho, Rosa Franco e Márcio Bandeira. Tu também fica por dentro do trabalho do artista visual Dinei Prates. E a gente começa conversando sobre a mostra cênica da unidade móvel do Circo da Cultura, que começa amanhã lá na Casa de Cultura Mário Quintana. O projeto é uma parceria entre a Associação Rede do Circo, a Secretaria Municipal de Cultura e a Fundação de Assistência Social e Cidadania. Converso agora com a Luciana Paz sobre a iniciativa. Tudo bom, Luciana? Tudo bem. Bom, um trabalho desenvolvido com as pessoas em situação de rua, mas que acabou trazendo para dentro dessa questão toda da rua, juntando com Shakespeare. Isso? Como é que vai ser? O Circo da Cultura é um projeto desenvolvido, então, pelas três instituições que tu falaste, e tem a parte que trabalha com adultos em situação de rua e com as crianças em situação de vulnerabilidade social, né? A mostra cênica, nesse momento, é das crianças em situação de vulnerabilidade social. São crianças, elas não estão em situação de rua, mas precisam de um cuidado, de uma atenção, e nos centros de referência de assistência social, então, a Fundação de Assistência Social e a SMC desenvolvem o projeto do Circo da Cultura. Esses CRAS estão distribuídos em 7 regiões da cidade, isso? Os CRAS ampliados, sim, tem 7 regiões da cidade. A Restinga, a Lomba do Pinheiro, a Bom Jesus, na Leste, a Noroeste, a Norte, a Glória e Centro-Sul. Então, nós atendemos essas 7 regiões, em torno de 600 crianças, né, que têm esse atendimento. E amanhã e quarta-feira a gente vai fazer a mostra cênica, que é fruto de um trabalho desenvolvido por uma equipe multi e transdisciplinar de artistas que faz encontros artísticos pedagógicos com as crianças. Faço que as crianças brinquem com arte, né? E o que vocês acabaram propondo para essas crianças foi pegar a obra do Shakespeare, pegar o Romeu e Julieta, fragmentos, para que aí no dia do espetáculo todos esses CRAS, todos esses grupos montem um espetáculo só. Como é que vai ser? Sim, nós dividimos, então, no primeiro dia são 3 regiões e no segundo dia são 4 regiões que vão apresentar. E nós trabalhamos muito inspirados na pedagogia de projetos, né? Então, tendo a obra do Shakespeare como fio condutor, embora a nossa intenção nunca foi montar Romeu e Julieta, mas sim fazer com que o Romeu e Julieta, essa história, inspire as crianças a criarem as suas histórias de amor e de morte, né? Então, assim, tem várias pequenas cenas que nesses 2 dias elas se juntam e criam um patchwork inspirados em Romeu e Julieta. Bom, e quais são os elementos cênicos usados? Elementos cênicos, não, técnicas cênicas, porque a gente está falando da rede de circo. Uhum. E a gente está falando de uma montagem teatral. Qual vai ser esses elementos cênicos que vão ser utilizados ou processos cênicos? Então, a ideia do circo, né, no nome, Circo da Cultura, é uma ideia de o circo como um espaço onde todas as artes convergem e trabalham em prol de um espetáculo, né? E a ideia de suspensão do cotidiano. Quando um circo chega na cidade, ele suspende o cotidiano daquela comunidade. Então, essa é a ideia do Circo da Cultura. Os artistas, que são artistas educadores, eles trabalham com as crianças, então, perna de pau, música, teatro, vídeo. E com isso, com todas essas ferramentas, as crianças vão vendo o que elas precisam desenvolver para o que elas querem criar. Né? Então, a gente tem, assim, as crianças fizeram as máscaras e depois começaram a criar coreografias com elas. Esse foi o grupo da Restinga. Na Leste, na Centro-Sul, eles fizeram o teatro dançado com o Fabiano, a Ávila e com o Wagner. E assim por diante, né? Cada núcleo trabalhou, uns mais voltados para a música, mas nunca é, ah, eu vou trabalhar música, vou trabalhar... Sempre é uma mistura das possibilidades artísticas, né? Para o que eles desejam, então, organizar como cena e depois compartilhar. Então, essa mostra é um momento super importante para a gente, porque faz parte do aprendizado, o momento em que tu vai compartilhar aquilo que tu pensou, que tu elaborou e que tu criou em conjunto, né? E tem uma questão bem interessante, que é também compartilhar e pensar o seu próprio entorno e lugares de convívio. Então, as realidades que são trazidas, mesmo a partir da leitura de um texto,
são diversas, né? Então, alguns trazem leituras, como tu bem falaste, tu estava falando em off para mim aqui, de aspectos bem específicos da obra, né? Que tu falasse um pouco sobre isso. Uhum. Então, pois é, amor, morte, tristeza, paixão, isso faz parte da nossa vida no cotidiano, né? E às vezes, quando a gente vai trabalhar com as crianças e vai dizer, ah, o que a gente vai montar de teatro, né, e tal, não sei o que, as crianças sempre vêm com os temas que eles sabem que os professores querem ouvir. Então, todo o nosso trabalho é fazer com que eles tragam questões que são, de fato, questões importantes para eles. Não interessa se vai mudar a macro política, né, mas o que mobiliza eles naquele momento. Isso vai fazer com que eles se empenhem e se dediquem a ir para além de si mesmo e criar, né? Que é esse o trabalho de qualquer artista, a priori, não sei. Certo, Luciana. Então, lembrando, então, ó, que a mostra cênica do projeto Circo da Cultura acontece amanhã, em quarta-feira, no Teatro Bruno Kiefer, da Casa de Cultura Mário Quintana. As apresentações começam às 7 da noite e a entrada é franca. Obrigado, Luciana. Parabéns pelo trabalho. Certo? Obrigada. Bom, e a Casa de Mandrágora reúne na mostra Aprumar fotografias e vídeos feitos pelo artista visual Dirnei Prates. Confira. Eu estou apresentando um conjunto de fotografias, né? Algumas fotos mais antigas, algumas fotos que eu fiz especificamente para a exposição, que são feitas com filme instantâneo. E os vídeos vinhos também feitos com filme de 35mm. E eles têm em comum essa relação com o mar, essa imagem do mar, né? E essa relação com o tempo que passa também, o tempo que passou, no caso, né? Além de terem sido feitas com material analógico, que é uma coisa que eu venho trabalhando, na realidade, nunca deixei de trabalhar, né? Tentar criar esses diálogos entre essas coisas que eu já tinha, que são esses trabalhos mais antigos, essas imagens que eu fiz, inclusive, são de fotografias da minha família, que eu acabei por fotografar exatamente a paisagem que aparece no fundo, que são paisagens que, para mim, são bastante caras, né? E eu resolvi experimentar com esses filmes para criar esses diálogos, né? Essas relações e até mesmo os contrapontos, né? Tentar criar algum tipo de alinhamento. Como o título diz, Aprumar, é justamente isso. Eu trouxe essa quantidade de trabalho para a exposição e aqui, conforme o trabalho ia, conforme o espaço ia pedindo, a relação dos trabalhos ia se formando, é que eu fui montando a exposição já com todo o material presente. Os filmes, enfim, 35mm também, são filmes que eu trabalhei em uma situação de limite, né, uma situação noturna. Eles acabaram por criar um grão na imagem, um ruído na imagem que me interessou bastante, que também remete a um tempo que não é o meu tempo, né? Um tempo passado também. Essa questão do tempo eu acho que é uma coisa bastante importante nesses trabalhos do Aprumar. Em termos de imagem, pelo menos a imagem dos filmes que são feitos com película, eles apresentam uma coisa que eu acho que eu não conseguiria se tivesse feito com um filme digital, que é essa impressão mesmo da passagem do tempo, né? Essa questão do grão que estoura, do limite da imagem, porque são imagens noturnas. E isso tudo, eu acho que fortalece a poética do trabalho. O Cinego é um coletivo que eu faço parte, né? É uma dupla, na realidade. Eu trabalho junto com o artista Nelton Pérez. A gente trabalha com vídeo já mais ou menos desde 2006. E o Cineágua também, as questões de Cineágua são relativas à memória, ao tempo, mas sempre tem essa questão da água, né, que acaba por aglutinar essa série de pensamentos que a gente tem. E até quinta-feira é possível conferir as fotografias e os vídeos do Dirnei Prates lá na Casa de Mandrágora. E a Cômica Cultural, Escola de Teatro e Produtora, está realizando uma campanha de financiamento coletivo para viabilizar a abertura de um espaço multiuso aqui na capital, o Complexo Criativo. Nós conversamos sobre a iniciativa com a Patti Secato, que está aqui no estúdio. Seja bem-vinda, Patti. Obrigada, querido. Então, mais um projeto da Cômica, agora um projeto de expansão, isso? Isso, a gente tinha um espaço, um teatrinho, né, que sempre é o sonho de todo artista, a gente tinha o nosso próprio teatro, de 50 lugares na usina do gasômetro, que é um comandato, né, acomodato, desculpa, e a gente perde, né, todo espaço público, ele é provisório.
E esse ano, então, a gente soube de uma hora para outra que tinha que sair. Agora, final de abril, né, tá batendo aí na porta já, a gente tem que sair com duas turmas. Turma de teatro musical, mais uma turma de laboratório, mais alguns eventos que a gente já tinha compromisso para 2015. E eu fiquei assim, né, teve parceiros que nos ajudaram até julho de receber essas atividades, mas eu fiquei muito angustiada, porque tudo é provisório, e eu não gosto do provisório, né? Eu gosto, pelo menos, a base, a estrutura, ela tem que existir para que a gente possa tocar o negócio com qualidade, né? Que, com calma também, porque a vida não é só trabalho, a gente tem que ter um pouco de estabilidade emocional. E aí vagou, então, uma sala embaixo da Cômica, ali na Oswaldo Aranha, vagou uma sala grande, e eu... louca como sou, corajosa como sempre, né? Não é que eu seja corajosa, eu tenho muito medo, mas eu sempre vou na contrafobia, eu enfrento os medos e vou lá e faço. Sem saída também, porque o artista ele vai construindo coisas, não tem como voltar atrás. O artista não é assim, ah, agora eu vou mudar de profissão. Até pode, mas é bem complicado, porque a gente se dedicou a vida inteira a saber fazer isso bem, né? Então, a gente não tem como voltar atrás. Aí eu aluguei esse espaço... Então, abrimos esse, na plataforma Kikante, esse projeto colaborativo, né, que a pessoa entra lá na plataforma, entra no nosso projeto e pode colaborar. A partir de R$30 e tem as suas recompensas. Tem, né? Suas recompensas, com produtos da Cômica, tem coisas muito legais, até investimentos para os cursos futuros, com bastante descontos. E, então, para a gente poder equipar, né? Para poder botar lá várias atividades multiuso, assim. Então, a gente precisa de espelho, que é caro, a gente precisa de piso, que é caro, toda a pintura, várias cortinas, ar-condicionado, aparelho de som, né? Tudo isso, se a gente for juntar na conta ali, né? Fica complicado. Então, a gente tem muita vontade, não tem o recurso financeiro nesse momento, mas é o momento. Então, a gente acionou o que é possível acionar. Hoje em dia, essas plataformas de financiamento colaborativo, elas são uma realidade para muitos artistas, né? Então, eu estou no corpo a corpo, com todos os meus amigos, conhecidos, fãs. Por incrível que pareça, eu estou tendo muito retorno de fãs que estão ajudando, estão colaborando. Eu estou muito feliz, né? Até quando as pessoas podem colaborar? Vai até 15 de maio, né, mais ou menos, a campanha. E o importante é achar o caminho, né? Então, é na plataforma Kikante, deve ser www.kikante.com.br. E o nome do nosso projeto é Complexo Criativo Cômica Cultural. E se alguém, né, quiser ajudar e tiver dificuldade, fala com a Cômica, que a gente encaminha, a gente manda o link para a pessoa. O importante é que, a partir de R$30, qualquer R$30 está nos ajudando nesse momento. E eu acho que o retorno para a cidade vai ser muito bom, porque nós vamos poder ter mais atividades. Mais um espaço para o teatro, mas não só o teatro, né? Um espaço que se propõe a ser multiuso. Eu queria que tu falasse do que vocês vão estar colocando nesse espaço. Sim, muitos artistas vão poder, né, vão ter um espaço equipado para desenvolver o seu trabalho lá dentro, né? Então, a gente vai trabalhar em formato de parceria, já tem algumas pessoas interessadas, né, em trabalhar e vão ocupar esses horários lá. Porque, na verdade, a Cômica ela tem uma sala em cima que está ocupada o tempo todo. Algumas imagens de alguns projetos da Cômica, alguns projetos culturais já apresentados pela legal. Cômica. E a de baixo, aí é Mulheres Persegueiras, meu último espetáculo. E embaixo, então, vamos dizer assim, vai sobrar horário. Então, a gente vai ter um espacinho zen, vamos ter uma galeriazinha, tudo pequeno, mas tudo bonitinho. É meio estilo assim, ó. Como é que eu vou te dizer? Ele é, não quero usar uma referência assim, então, mas tipo assim, o que acontece em Nova York, nas grandes cidades do mundo, Berlim, sabe? Onde os artistas, eles reocupam espaços, né, que não são tão nobres na cidade, e eles começam a trabalhar nos espaços verticais também. Dando multiplicidade, né, a esses espaços. Isso. Sim, rapaz, vou repassar aqui o endereço, tudo para as pessoas poderem colaborar. Deixa que eu falo aqui, ó. Quem quiser colaborar com o Complexo Criativo da Cômica Cultural, pode acessar o site Kikante, que está aqui na tela. E na página da Cômica no Facebook, tu também encontra mais informações sobre o projeto. Obrigado, Patis. Boa Muito sorte obrigado. Para você. Obrigado. Vamos lá, vamos levantar esse dinheiro. Muito obrigado. Certo. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo. Thank you.
eu e você, Tribon. Tudo a ganhar, nada a perder, eu e você, a sós, a dois. Saia, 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 como o som do Tim Maia. Saia, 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 como o som do Tim Maia. Vai ver se tira logo essa dor. Sai, vai dançar um pouco, por favor. Vai ver se tira logo essa dor. Sai, vai dançar um pouco, por favor. Você verá que vale a pena namorar. Despertará ou não na doce poesia da canção. Passear, neném, pra voltar tranquila pra seu bem. Ora vai passear, neném, pra voltar tranquilo pro seu bem. Saia, vamos moçada, saia. Saia, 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 como Sandro Tim Maia. Maravilha, maravilha. Saia, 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 como o som do Tim Maia. Hoje o nosso som ao vivo é com os músicos Rafael Brasil, Mariette Fialho e o Rosa Franco, acompanhados pelo percussionista Márcio Bandeira. Eles se apresentam amanhã na segunda edição do projeto Som, na discoteca Nato Rei, na Casa de Cultura Mário Quintana. Sejam bem-vindos. Rafael Brasil, a ideia é de juntar esse pessoal, velhos amigos, num projeto teu, né, que está levando alguns espaços da cidade. Exatamente. Né? Isso é um sonho que eu tinha já há bom tempo e que agora juntou todos os elementos e os... E as coisas necessárias para a gente transformar isso numa realidade. Então, a gente se juntou, fizemos a primeira edição em março, foi dia 22, lá no Gasômetro, e agora essa segunda edição, que vai ser amanhã, dia 28, para dando seguimento, né, essa ideia aí. Na verdade, era para ser uma coisa bem tranquila, era para ser uma reunião de músicos para divulgar o seu trabalho. A gente que toca direto em bar, a gente fica vendo essa coisa do público sempre pedindo as nossas músicas. E, às vezes, o ambiente do bar não te possibilita tu mostrar, né? Porque muitas pessoas vão para ouvir cover, que é o que a gente faz também, né? Tá, e a ideia vai ser como? Vai ser, tipo... Tu chama ao palco os teus convidados, vai ser um momento para cada um mostrar suas músicas. Exatamente. E só material próprio, isso? Isso. Nós três aqui, Mariette, Rosa e eu, estamos representando o projeto, mas tem mais três músicos, que é o Felipe Lua, o Meco Dutra e a Superpata, que é uma dupla, Rodrigo Sorriso do Otto Gomes, que estarão participando lá amanhã. Então, cada um vai mostrar seu trabalho. A gente está tocando junto, mas lá na hora, cada um vai tocar com os seus músicos, né? Então, vamos fazer mais uma agora, vai ser de quem é a música próxima? Da Mariette. Bom, então, por favor, um pouco mais de som. Guria. Que guria tem coça, que menina formosa, princesa guerreira. Ela é uma rosa, nele eu ponho fé, entrego meu coração, essa menina mulher. Encheu-me de emoção, não foi à toa, que surgiu em minha vida. Me fez melhor, curou minhas feridas, muito amor. Muito querida, o divisor de águas de minha vida.
verdadeira vida que levou. Caiu, comeu poeira, mas logo se levantou. Foi derrubando preconceitos, derrubando preconceitos, pois ser feliz é seu direito. Vem comigo, Roger. Foi derrubando preconceitos, derrubando preconceitos, pois ser feliz é o seu direito. Muito bem, lembrando, a segunda edição do Projeto Som acontece amanhã, a partir das 19h, na Discoteca Pública Nato Rem, lá na Casa de Cultura Mário Quintana. A entrada é franca, teremos esse pessoal aqui mais convidados também. Queria agradecer a presença de vocês e pedir para vocês encerrarem o Estação Cultura com mais uma canção aí. E a gente volta também amanhã ao vivo. Tchau, tchau. E agradecer mais uma vez aqui do Estação Cultura, que está nos dando oportunidade. E lembrando também que da pessoa da Rosane Fontana, que foi a pessoa que nos convidou para fazer esse projeto lá no teatro, na discoteca pública, que não podia ficar de fora dessa citação aqui. Eu não sei. Não sei o que faço pra te conquistar. Por favor, me dê um sinal. Busque em cada passo uma explicação para entender você. Fecho os olhos e tudo que vejo é seu sorriso. Eu não sei, mas isso mexe tanto comigo. Sem querer fiz do seu corpo meu abrigo. E agora não consigo voltar atrás. Era tudo.